Olá pessoal, hoje o papo é gostoso, você vai passear comigo pela Fundação Sintra Gordinho. Quem vai falar com a gente é a Patrícia Raza, que é a diretora-geral da Fundação. É assim que a gente chama a Fundação? É a Fundação Antônio Antonieta Sintra Gordinho. Antônio e Antonieta vem do nome dos fundadores, são os dois fundadores? São os dois instituidores, que em 1957... eles assinaram um acordo, deixando toda a fortuna deles em vida para esse trabalho social, que sempre foi focado na educação. Eles deixaram em vida isso? Em vida. 1957. Eles foram inspirados por um filme, porque eles não tinham filhos. Que incrível. Eles assistiram um filme chamado Boys Town, que é uma cidade que existe até hoje em Nebraska. E era na época da recessão, da queda da Bolsa de Nova York. É a história do padre Fleming, que é uma história real. E esse padre foi tirar um testemunho de um prisioneiro que estava no corredor da morte. E esse prisioneiro, quando ele estava saindo, ele segura o padre, a bata do padre, e fala: se alguém tivesse olhado para mim, eu não estaria aqui hoje. Nossa, que incrível isso. E então eles ficaram mobilizados com essa história, porque esse padre volta para a cidade, para o centro. Nisso, ele está contando essa experiência dele, aí uma criança atira uma pedra num vidro, que ele está dentro de uma padaria, para roubar um doce. Aí um policial logo chega para pegar aquela criança. E ele fala: não, essa aqui eu cuido. Que incrível, a inspiração de um filme. Foi de um filme. E se a gente procurar hoje no site, na internet, existe a cidade de Nebraska e existe esse lugar. Que incrível. Em 57, o senhor Antônio e Dona Antonieta, que esses quadros pintados à mão são lindos, essas telas que reproduzem um pouco, né, do rosto, da face dessas pessoas. Eles tinham filhos? Não, não nenhum tinham. Dos dois, o casal não teve, assim como o irmão dela também não. Aí é que então toda a herança ficou para a fundação, vamos chamar de fundação. Bom, de 1957, a fundação deve ter sido um pouco depois disso, não é? Uhum. Para cá, dá para a gente resumir essa história? Quer dizer, terras, como se tornou fundação, as posses viraram, por exemplo, hoje, onde a gente está aqui no bairro, como se chama aqui o bairro? O bairro aqui é o Medeiros. É Medeiros. É Medeiros, aqui é do lado do centro de Jundiaí. Essa era uma propriedade da família, por exemplo? Era. Aqui era a Fazenda Grande. Fazenda Grande. E o doutor Antônio deixou uma parte dessa área para a instalação da Cidade dos Meninos, que na época dos padres salesianos, que foi quem a dona Antonieta contratou para esse trabalho aqui a princípio. Entendi. Os mesmos moldes que era o filme, em termos da inspiração. E o que acontece, tem uma frase, Dionísio, do doutor Antônio, que eu gosto muito, que ele dizia assim: cuidar das coisas é coisa de homens, né? Mas cuidar de homens é quase uma coisa divina. Nossa, que bonito isso. Está aprendendo com o seu Antônio tantos anos depois, né? Então. E aí começou com 30, história. E hoje a fundação está com 1.400 atendimentos. Quanto? 1.400. Isso envolvendo o quê? São 6 unidades educacionais que nós temos. Completamente gratuitas para quem utiliza? Totalmente. Para essas crianças, para a família dessas crianças? Totalmente, totalmente. Tem trabalhos voltados às famílias também. Meu Deus, é muita gente. É, bastante. E quantas unidades são na fundação? São 6 unidades educacionais que nós temos, né? Uhum. Dos quais 3 são um ensino não formal, que a gente chama, porque as crianças vêm da escola para o espaço nosso no contraturno escolar, e nós temos 2 que são de ensino formal. 2 de ensino formal. E nós temos uma que é de formação básica de profissional, que é o CETEC, que também tem lá dentro a sua parceria com a escola. Tudo isso hoje, porque você que está em casa deve estar tão enlouquecido quanto eu, né? Quando a gente ouve falar de ensino nesse país e começa a se questionar de verbas que vão para o ensino, né? De repente tem uma fundação com uma herança de um casal e que em 1957 resolveu deixar os bens, tudo bem, que eu acho que eles tinham muitos bens, eu acho que sim, porque isso deu início e isso continua ininterruptamente até hoje, esse trabalho. Aí tem 1.400 jovens sendo atendidos com ensino absolutamente gratuito.
Como se mantém hoje, porque a gente sabe a despesa, né? Seja com professor, com predial, com tudo, né? Quer dizer, isso se mantém de que forma? Que jeito se gera renda para se pagar essa despesa? Porque eu acho que é uma loucura, né? Você também está com essa dúvida, eu também estou. Como funciona isso? É uma pergunta boa que todo mundo faz. Mas eu queria só dar uma amarrada. Por favor, eu tentei resumir de uma forma muito rápida. Na frase do doutor Antônio, cuidar de coisas é própria dos homens. De coisas é própria dos homens. Cuidar de homens é quase uma coisa divina. Que lindo. E não, ele... Vamos encerrar o programa com isso, tá, edição? Porque é lindo. Ele escreveu isso em 1957. Oh. Mas aqui, quando a dona Antonieta tinha 70 e poucos anos, porque ele adoeceu e ele faleceu antes dela. Ela tirou o projeto dos dois. Entendi. E aí a Cidade dos Meninos nasce em 1973. 73 nasce a Cidade dos Meninos, que é onde a gente está hoje. Que é onde nós estamos aqui hoje. Aqui ao lado de Jundiaí. Eu gosto desse programa por causa disso. Às vezes a gente está tão envolvido na vida da gente louca em Jundiaí, no dia a dia, no trabalho. Você nem imagina que tem uma fundação que atende 1.400 crianças ao lado, aqui no bairro Medeiros, lado do Eloy Chaves. Que é um bairro lindo, aliás, né? Agora, me conta como é que ela se sustenta, porque até agora eu não entendi. Então, que matemática pergunta, é essa? Voltando à sua pergunta. Nós temos a questão dos investimentos que a família deixou, tá? Então, isso tem o escritório, que é a nossa sede em São Paulo, lá na Líbero Badaró. Existe um conselho que tem as questões administrativas para serem cuidadas e respondem por isso para o Ministério Público, inclusive. Tá. Nós somos auditados duas vezes no ano, uma vez por semestre. Okay. Né? Então, temos esses valores investidos, temos os prédios, porque tanto o doutor Antônio como o senhor Eloy, temos que falar, deixar claro aqui, Chaves, que nós estamos falando bairro. De duas famílias, duas famílias. A família Chaves e a família Gordinho. Entendi. Porque a dona Antonieta era filha de Eloy Chaves. Ela era filha de Eloy Chaves. Assim como o senhor e ele Baiu. Era Gordinho. E ele duas era famílias gordinho. Poderosas se juntaram. Isso. E o número de bens aí era exatamente, volumoso, exatamente. Né? Então nós temos esses prédios que geram os aluguéis. Tá. Né? Entendi. E nós temos... Aqui em Jundiaí, nós temos em São Paulo e nós temos no Rio de Janeiro. Quem quiser conhecer a fundação, tem algum caminho? Tem, vocês podem ligar aqui no 4582-4059, são todos muito bem-vindos, ou no nosso site ter as informações, que é www.f de fundação, A de Antônio, A de Antonieta, Sintra Gordinho, CG. .org.br Patrícia, eu adorei. O nosso tempo acabou tão rapidinho. Poxa, mas eu queria falar só mais uma coisinha. Por favor, pode ser? Pode. Eu quero convidar a todos também que quiser se engajar no projeto da Ermida, que também é uma fazenda histórica da cidade. Lindíssimo. Que a fundação tem muito desejo de ter isso aberto ao público daqui e região, para conhecer um pouco esse projeto de perto e poder colaborar com ele. E como é que a gente conhece de perto? 3113-2020, 01511 em São Paulo. Vocês podem procurar por nós para a gente dar os detalhes do que é o projeto, os valores que isso envolve, que nós precisamos de uma verba para poder terminar. Então nós estamos hoje... É um museu hoje, que está saindo? Vai sair um museu e vai sair um centro cultural. Uau! Jundiaí ganhando um museu e um centro. Faz vai, parte de Jundiaí ainda, Ermida, né? Tá dentro da retaguarda. Eu acredito. Ideia. Olha, nós vamos assumir um compromisso aqui juntos de ir conhecer a Fazenda Ermida, então, tá bom? Aí nos próximos programas a gente vai até lá, porque eu já fui, me apaixonei. Muita gente lá em casa nem faz ideia que esse prédio existe, que esse casarão maravilhoso existe. Então você fica aí. E a gente volta já com o lado para você, que eu vou conversar com a Cláudia, que trabalha aqui também, é uma delícia. E depois o Fui, aquilo tudo que você sabe que o Casa Brasil tem. Fica aí, a gente volta.